Olha que legal aqui, a bala tá pronta aqui já. Magno 44. O disparador tá ali e vai meter bala lá no vidro. Tem ali já uma mira. 1, 2, 3, fogo. Aí. Agora o quarto tiro. Senta o dedo. Faz assim. Top. Falta um. Bom, agora vamos lá. Último tiro. O tiro central de misericórdia. Vamos lá. Tá aí. Intacto. E aqui, nada furado.